Hoje não tem vídeo de poesia, não tem treta, nem live, nem grão da canção. Hoje o vídeo é para anunciar que, por conta do Dia da Consciência Negra, durante 2 semanas, a partir de amanhã, 17 de novembro, até o dia 30, minhas redes vão estar ocupadas por pessoas negras que eu admiro muito. Gente que está imaginando e criando outros mundos, outros futuros. Gente que acredita que as coisas não precisam e nem devem ser como são. Muito pelo contrário, a hora é de imaginação e de mudança. Se na política a mobilização dos negros americanos foi um dos vetores fundamentais da derrota da direita racista de Trump, e aqui no Brasil as vozes negras se tornam cada vez mais fortes e centrais no debate do projeto de país que a gente quer, em diversos outros campos, esses saberes, essas potências são fundamentais para ajudar o mundo a sair do rumo suicida que a gente parece aceitar seguir por falta de opções. Um caminho que só faz aumentar a desigualdade entre os bilionários e o resto da população, que está rapidamente ameaçando a sobrevivência de todos nós em nome do capital e de um progresso que não pode parar, e que ainda vem criando uma epidemia de doenças psicológicas nos jovens do mundo todo. Não dá para manter as coisas como estão. A hora é de mergulhar em novas ideias, novos olhares. Essa turma maravilhosa que aceitou me dar a honra de participar dessa ocupação tem muitos e infinitos talentos. Tem gente que escreve, que inventa, que organiza, que ajuda, que lidera, em campos tão diversos quanto a poesia, a segurança pública, o direito, o jornalismo, os games, a tecnologia, o ativismo cultural, a defesa dos direitos humanos, romance, a arte, a inteligência artificial. Eu estou muito feliz em poder aprender com esses homens e mulheres que transbordam de criatividade. Um outro futuro é possível. Espero que vocês se divirtam tanto quanto eu. Até breve.